Salve, salve, gurizadinha! Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Hoje vamos estar seguindo naquela série de tudo que tu precisa para um bom treino de... E faremos tudo que tu precisa para um bom treino de braços. E vou cobrir aqui um pouco de antebraço também, que muitos de vocês ficaram perguntando aí em alguns outros vídeos, né? Soltando ali, tá, sobre antebraço, que muita pouca gente fala e tal. Basicamente, o que eu vou cobrir aqui? Tríceps, bíceps, questão dos flexores e extensores ali do antebraço. E os outros flexores do cotovelo, né? Tudo que a gente tem que fazer para trabalhar eles, como que tu vai trabalhar, quando que tu vai trabalhar. Bom, então o primeiro ponto que eu acho que a gente tem que falar é que quando a gente fala de braço, muitas pessoas acabam enfatizando muito, tipo, ah, tem que dar muito foco para tríceps, porque tríceps é o que vai ocupar o maior volume ali do seu braço e tal, e as pessoas acham que em função dele ter um volume maior, tu vai ter que trabalhar com um número de séries maior para tríceps do que para bíceps. Isso não tá respondendo esse estímulo, sempre aquilo que eu falo para vocês, né? Observar para ter sua progressão de carga em primeiro lugar, ver se tá progredindo, observar a tua recuperação, ver como é que tá chegando, se tá chegando de treino a treino com dor tardia ainda naquela musculatura, provavelmente se tu reduzir um pouco o volume, tu vai ter um resultado melhor. E o último ponto é realmente como ele tá se desenvolvendo. Se ele tá evoluindo nesse volume atual que tu tá trabalhando, não tem porque tu ficar fazendo muito ajuste, subindo, baixando o volume. Fica nesse volume atual que tá funcionando pra ti, que enquanto tu estiver fluindo nele, o time que tá ganhando não se mexe. A gente vai focar primeiro na parte de bíceps, tá? Em qualquer exercício que a gente vai estar trabalhando aqui, uma rosca direta, a gente sempre diz que é exercício que a gente vai estar fazendo para bíceps. Mas a gente tem outros dois flexores do cotovelo, né? Flexão do cotovelo é isso aqui. Então a gente tem outros dois músculos bem relevantes que vão fazer isso daqui, que é o braquial, que é um músculo que ele sempre vai estar presente. A gente tem o brachio radial, que é essa musculatura aqui assim, ó. Tá vendo? Vai cruzar aqui assim. E a gente tem o próprio bíceps braquial, que é esse bonitinho aqui, tá? Então, sempre que a gente estiver fazendo exercício com pegada supinada, a gente pode dizer que é um exercício para ênfase em bíceps, porque o bíceps participa muito desse processo aqui de supinação. Se eu estiver fazendo uma rosca com barra W ou uma rosca direta com barra, vai ser um exercício, vamos dizer, para bíceps, mas eu tô com braquial trabalhando aqui, porque ele sempre vai estar na jogada. Se eu quiser focar um pouco mais no meu brachio radial, lembremos, brachio radial é essa musculatura aqui assim, tá? Então, nesse caso, eu poderia muito bem fazer uma rosca martelo. Então, eu trabalhando aqui numa pegada neutra, eu vou estar trabalhando muito o meu braquial, mas o meu braquio radial vai estar presente e eu vou tirar um pouco do bíceps. Por quê? Porque eu vou estar tirando aquele elemento de supinação, certo? Vou estar tirando esse elemento aqui. Se eu quiser retirar, assim, praticamente por completo o meu bíceps, o que eu acabaria fazendo? Uma rosca inversa, porque eu vou estar trabalhando aqui com uma pegada pronada. Então, aqui vai ser praticamente só braquial e braquio radial quando tá fazendo esse movimento. Aqui eu tiro bastante do foco em bíceps, mas de braquial eu nunca vou conseguir tirar. O grande segredo é, quando tu quiser focar em bíceps, fazer exercícios com pegada supinada. Então aqui eu vou incluir uma rosca alternada com halter, uma rosca direta com halter, uma rosca direta com barra W, uma rosca supinada na polia, qualquer outro exercício que seja com essa pegada supinada. O que que eu começaria a criar um pouco de diferenciação? E aí a gente não pode necessariamente afirmar isso, porque depende de diversos outros fatores, mas se a gente for ver, por exemplo, onde a gente tem o braço de momento mais relevante de cada musculatura, o braquial é o único que ele segue crescendo ali, então quanto mais flexão do cotovelo, por mais que a gente passe aqui de 90 graus, ele ainda consegue ter mais força do que os outros, que vão diminuindo a capacidade de produção de força. Se a gente quiser, talvez, trabalhar com um foco ainda maior em bíceps, é melhor a gente pegar exercícios que vão ter um pico de torque quando a gente vai estar realmente até 90 graus ali de flexão. Uma rosca direta, como eu estava comentando aqui para vocês, em pé. Então aqui é outra opção que eu queria mostrar para vocês, tá? Nesse squat aqui em específico, vocês podem ver que o torque máximo vai ser nesse momento aqui, tá? Então, onde eu tô com o meu cotovelo em aproximadamente 90 graus. Na minha visão, se eu quisesse trazer ainda um pouco mais de foco para bíceps aqui, o que seria o ideal? Eu tentar trazer um torque máximo para quando meu bíceps está um pouco mais alongado, tipo nessa posição aqui. Por quê? Porque a partir daqui, a gente sabe que o braquial vai tendo mais força realmente, mas o bíceps não. Então, por exemplo, se eu pegar no squat, nesse aqui, e eu for realizar com a barra reta, então se eu trouxer a barra para executar aqui, esse aqui é o momento de maior torque. Então eu tô com aproximadamente, tipo, 30, 35, 40 graus de flexão do cotovelo. Então eu acabo conseguindo focar bem mais no bíceps na teoria, em função daqui o braquial não ter tanta capacidade de produzir força em relação ao bíceps como ele tem mais aqui em cima. Então na minha visão isso daqui é um exercício mais específico para bíceps. Porque conforme a gente vai trazendo aqui essa movimentação de flexão do ombro, a gente vai encurtando mais o bíceps.
Então aqui eu vou estar trabalhando ele numa posição um pouco mais encurtada. Vai ser essa a grande diferença. Eu não acho que necessariamente a gente precise o tempo inteiro ter exercícios que vão trabalhar o bíceps numa posição mais encurtada e exercícios que vão trabalhar o bíceps numa posição mais alongada. Seriam exercícios em que a gente trabalha com o cotovelo atrás em relação ao tronco. Vez ou outra, acho que são válidos a gente incluir eles, mas pensando sempre por esse viés também de onde que vai estar o torque máximo desses exercícios. Na minha visão, a gente posicionando o torque máximo até a gente ter 90 graus de flexão do cotovelo acaba sendo mais interessante para trabalhar essa musculatura. Trazendo para vocês um pouco da visão ali, né, de quando eu quiser trabalhar o bíceps com posição alongada, de eu deixar o torque máximo antes dele estar fazendo 90 graus ou em 90 graus. Então aqui, por exemplo, estou com o cotovelo atrás do meu tronco. A ideia é que o torque máximo vai ser quando tiver um ângulo de 90 graus entre o cabo e o meu antebraço. O que nessa posição aqui seria mais ou menos aqui. Então eu estou com menos de 90 graus de flexão ainda. Então teoricamente, seguindo aquela lógica que eu falei para vocês, essa daqui seria uma boa posição para eu trabalhar o meu bíceps de maneira alongada. Se tu estiver fazendo num banco inclinado, aquele lá não tem erro, porque o momento em que tu vai estar com o torque máximo vai sempre ser com o teu cotovelo em 90 graus. Porque como a gravidade vai estar fazendo sempre um ângulo reto com o chão quando o teu antebraço estiver paralelo ao solo, isso acontece quando estiver com 90 graus de flexão. Ali é um negócio que não tem erro. Se não souber como acertar o setup para fazer esse ângulo de 90 graus do cabo com o teu antebraço, faz no banco inclinado ali. Vamos falar agora então, ó, a gente já falou de braquio radial e braquial e bíceps, né? Então, se quiser trabalhar bíceps, vai ser numa pegada supinada. Se quiser trabalhar de maneira encurtada, vai ser com o cotovelo um pouco mais à frente. Se quiser trabalhar de maneira alongada, cotovelo um pouco mais atrás. O que eu gosto de trabalhar? Eu gosto muito de trabalhar com um exercício de base que nunca vai sair do treino. No meu caso, é rosca direta com barra W. Nunca sai. E aí, às vezes, eu vou alternando nos protocolos. Num treino, eu vou jogar algo com uma posição mais encurtada. Atualmente, está sendo rosca squat. Depois de um tempo, eu coloco, às vezes, algo um pouco mais alongado. E aí, tento dar um espaçamento um pouco maior ou reduzo levemente o volume, em função de que vai gerar um pouquinho mais de dano muscular. Mas é isso. Eu mantenho sempre um exercício de base, que é onde eu vou conseguir ter bastante margem para progressão. Por que é rosca com barra W para isso? Porque é um exercício que eu gosto de fazer. É um exercício que eu acho confortável. E é um exercício em que, tipo assim, enquanto eu conseguir botar anilha, eu vou conseguir progredir. Imagino que eu nunca vá conseguir zerar uma rosca direta na barra W. Então é um exercício que eu posso ficar fazendo a minha vida inteira e ainda assim ir marcando a minha progressão, conseguir pegar esse exercício e ver como eu tô progredindo nele pra entender como que eu vou modificando o meu treino. Bom, agora eu vou falar um pouco pra vocês dos flexores aqui e dos extensores do antebraço. Eu acho que é muito mais válido a gente trabalhar os flexores nessa visão mais frontal, vamos dizer, aqui do teu antebraço. O que vai contribuir mais pro volume é o braquio radial mesmo, que é o que tu vai trabalhar, como eu falei, ali numa rosca martelo ou numa rosca inversa. Se tu quiser aqui trazer um trabalho para complementar esse volume de antebraço, eu diria para tu focar realmente nos flexores do punho, né? Vai ser esse tipo de movimentação aqui que tu vai fazer, ó, que é bem um movimento de flexão do punho. Uma forma que eu acho mais confortável de fazer, que não vai dar para fazer aqui, vai ter que ser numa outra polia, que muitos de vocês provavelmente já devem ter visto uma figura muito caricata da maromba fazendo, que é o Sensulik. Todos os vídeos que aparecem no Reels pra mim, dele fazendo algum exercício, é ele fazendo esse exercício ali pra antebraço. Eu já testei e fica numa configuração bem bacana de tu botar intensidade, de tu conseguir estabilidade e conseguir realmente focar bem nessa região, que é o que a gente vai fazer agora ali na polia. Então aqui eu vou estar fazendo basicamente uma flexão do punho, tá? Que é esse movimento aqui de dobrar o meu punho. Eu, sinceramente, acho mais confortável fazer dessa forma aqui do que fazer no banco, mas a gente tem a opção de fazer no banco também. E é um movimento bem curto, então tu realmente tem que explorar o máximo da amplitude dele, porque senão tu não vai conseguir trabalhar de forma eficiente. Se tu não quiser pegar uma polia pra isso, o pessoal não ficar te olhando feio, tu tá ocupando uma polia pra treinar antebraço, uma opção que tu tem é trabalhar ele no banco, tá? E aí tu vai conseguir fazer em, cara, literalmente qualquer lugar, simplesmente tu apoiar no banco e fazer, que a gente vai mostrar agora. Então, é basicamente esse exercício aqui. Vai pegar um banco, vai posicionar o teu punho na ponta. Uma coisa que tu pode fazer é realmente deixar os teus dedos alongarem um pouco mais, porque a gente tem nos dedos alguns músculos que vão fazer essa flexão aqui dos dedos, são músculos mais profundos aqui, e que não trabalham necessariamente nessa flexão do punho, sabe? Então se tu trabalha de fato esse alongamento ali dos dedos, e depois tu faz a flexão deles para depois fazer a flexão do punho, consegue ter um trabalho um pouco mais completo dessa região aqui toda, tá? Mas é basicamente isso daqui, um exercício bem simples, bem tranquilo de realizar. Falar por minha parte, tá? Eu nunca realizei nenhum exercício específico para antebraço que não fosse ali mais pra braço radial, tipo uma rosca martelo. Vai desenvolvendo teu antebraço tranquilo à medida que tu for evoluindo teu braço e tal. Eu acabei sentindo um pouco que, conforme eu deixei de fazer rosca martelo para acabar trazendo um foco realmente mais para bíceps, eu senti, às vezes, um pouco de uma certa desproporção do meu antebraço
pro meu braço nessas posições, principalmente mais de duplo bíceps. Tipo, acaba sentindo o meu braço, meu antebraço um pouco mais fino. Eu não vejo necessidade de trabalhar de maneira isolada, a não ser que seja um ponto que tu realmente queira trazer muita ênfase pro teu físico e tu queira tornar ele um ponto forte, realmente. Normalmente, quando eu trabalho esse tipo de exercício com o aluno, é quando o aluno pede alguma especificidade para antebraço, tipo, não, meu, eu quero ter um antebraço realmente grande, tipo, quero melhorar muito ele, ou quando às vezes a gente acaba tendo algum tipo de dor ou desconforto, mais ligado também a essa questão dos extensores do punho, que é isso que eu vou falar para vocês agora. Que é um exercício que eu não acho que vai ser tão relevante para a estética do teu antebraço, mas às vezes tu tá com algum tipo de desconforto ali, com alguma dificuldade de estabilização em outros exercícios, como tipo remadas, supinos, etc. Pode ser interessante tu trabalhar essa extensão do punho aqui com o objetivo de fortalecimento. A gente pode trabalhar tranquilamente com uma barra W, mas fazendo uma pegada mais fechada. E aqui a gente vai mantendo uma mesma estrutura. A gente vai apoiar então o antebraço ali, pode ser no joelho, pode ser no banco. E a gente vai trabalhar realmente essa extensão aqui do punho, tá? Então, é basicamente isso aqui o movimento, certo? Vai trabalhar até trazer ele numa posição neutra e volta, certo? Simplesmente uma extensão ali do teu punho. De novo, é um exercício que é bem chatinho de realizar e que eu acho que vai ser pra gente trazer mais frutos, realmente você tá precisando fortalecer essa região. Não é algo que eu acho que vai mudar muito a estética do teu antebraço, não é algo que vai contribuir muito para esse volume. Para isso, eu acho que o que realmente vai ser mais relevante é tu trabalhar, então, tipo, pô, uma rosca inversa, por exemplo, para trazer mais foco ali, tanto para braquial quanto para braquial radial, ou uma rosca martelo qualquer, trazer realmente bastante foco ali para braquial radial, assim como braquial também. São coisas que vão contribuir mais para essa grossura do teu antebraço. E aí, se tu quiser de frente aqui também ver ele com maior espessura, aí tu trabalha essas flexões ali do punho. Tá. Bom, então agora vamos para o ponto alto do vídeo, que é tríceps, tá? Então, o tríceps eu diria que vai ser realmente o grupo muscular que a gente vai conseguir ter um trabalho mais maleável aqui dentro de todos esses outros músculos que a gente viu no vídeo, tá? Por quê? Porque a gente vai ter um trabalho muito mais relevante da cabeça longa quando a gente vai falando desses movimentos aqui de extensão do ombro, a gente vai ter um encurtamento e um alongamento muito maior dela também em relação ao que a gente tem do bíceps conforme a gente vai fazendo flexão do ombro. Basicamente aqui o que a gente tem que entender, tá? O tríceps é formado por três cabeças. Cabeça longa, cabeça lateral e a cabeça medial. A cabeça longa é a única que vai ter relevância nesse movimento aqui de extensão do ombro, tá? Então, ela vai cruzar a articulação do ombro, além da articulação do cotovelo. Então, quanto mais a gente fizer essa movimentação aqui de flexão do ombro, mais a gente vai estar alongando a cabeça longa do tríceps. Quando a gente mais fizer esse movimento aqui de extensão, mais a gente vai estar encurtando a cabeça longa do tríceps. Como é um exercício biarticular, a gente, quando estiver trabalhando, por exemplo, em supinos, a gente não vai ter o trabalho dessa cabeça longa. A gente vai ter trabalho apenas da cabeça medial e cabeça lateral. Quando a gente quiser trabalhar a cabeça longa, a gente necessariamente vai ter que manter o nosso ombro parado. Então, o que a gente vai ter de diferença em exercícios que vão trabalhar fazendo isso daqui, fazendo isso daqui, nessa posição aqui de cotovelo em relação ao tronco, ou fazendo isso daqui? A única diferença é o quão alongado vai estar a cabeça longa do tríceps. Aqui a gente vai estar com ela no seu alongamento máximo. Se a gente fizer dessa forma aqui que eu estava realizando para vocês, né, que é o famoso tríceps coice. Fazendo dessa forma aqui, a gente tem o encurtamento máximo da cabeça longa do tríceps. E a gente fazendo dessa forma aqui, a gente está com o tríceps numa posição neutra. Então, essas vão ser as únicas diferenças. A gente não consegue dizer que qualquer uma dessas variações vai ter um foco maior em cabeça longa do tríceps, tá? A gente não consegue dizer isso. Apesar de que essa posição aqui é a que a cabeça longa do tríceps vai conseguir produzir mais força. Então, dito isso, coisas que a gente tem que se atentar. A gente não consegue trabalhar o tríceps apenas fazendo exercícios de extensão do cotovelo. Essas três variações que eu mostrei para vocês, a gente consegue destrinchar em um monte de outras coisas. Então, posso fazer aqui posição neutra com corda, posso fazer posição neutra com barra, posso fazer posição neutra de maneira unilateral, eu posso fazer um tríceps francês unilateral, posso fazer o super francês, que eu já mostrei aqui pra vocês em um dos vídeos, que eu vou trazer o meu cotovelo, tipo, apoiado em algum lugar onde eu consiga ter o alongamento máximo dele e vou fazer essa movimentação aqui pra ter realmente um estiramento bem grande do meu tríceps conforme for realizando o exercício. Eu consigo fazer o francês com corda, consigo fazer um tríceps testa na polia, tudo isso numa posição mais alongada. Eu consigo fazer um tríceps coice na polia, consigo fazer um tríceps coice com halter, então consigo diversas variações, diversas modificações a partir desses pontos ali que eu mostrei pra vocês. Tudo isso vai trabalhar as três cabeças do tríceps, mas eu tenho opções para, se eu quiser, trabalhar apenas as outras duas, como por exemplo supinos e outros exercícios em que eu consigo tirar o foco de peitoral, por exemplo, e botar realmente nas duas cabeças do tríceps, que seria, por exemplo, uma paralela fechada. A gente tem inclusive aquelas máquinas de dips, né, vou mostrar que tem aqui.
Aqui, por exemplo, eu tenho uma máquina de paralela, né? Quando eu for fazendo ela, eu vou deixar o meu cotovelo sempre bem rente ao tronco e eu fazer essa movimentação aqui. Então aqui, como eu vou estar tendo ao mesmo tempo esse movimento aqui, ó, de flexão do meu ombro, tá? E de extensão do cotovelo, eu não vou estar trabalhando a cabeça longa. Aqui eu vou estar trabalhando apenas a cabeça lateral e medial do tríceps. Aqui é um exemplo de exercício que eu consigo fazer focando apenas nessas duas porções. Além disso, eu consigo fazer um JM press, né? Que é basicamente como se fosse um supino, só que eu vou fazer bem fechado e mais nessa porção superior e eu vou focar bem na extensão aqui do cotovelo. É um exercício bem bacana se tu quer trazer realmente muito foco para essas duas regiões, né, para cabeça lateral e medial, sem focar tanto em cabeça longa, e assim tu também consegue sobrecarregar bastante, tu consegue evoluir bastante em sobrecarga, é um exercício bem confortável de se realizar. Vou mostrar para vocês, e aí eu vou fazer deitado no chão mesmo, que eu não vou levar um banco lá, façam com um banco, senão não se sujarem. Então basicamente o que eu vou fazer? Eu vou posicionar a barra mais ou menos na altura dos meus olhos, e eu vou descendo, jogando meu cotovelo para frente. A partir disso, desci com a barra mais ou menos no meu queixo, subo de novo. E é basicamente esse aqui o movimento. Tentando deixar sempre o cotovelo rente ao meu tronco, sem abrir muito ele. E vocês vão ver, vocês vão fazer isso aqui, vocês não vão sentir nada de peitoral. Vai ser realmente tudo ali no teu tríceps. E isso aqui tu não tá trabalhando a cabeça longa. Vai estar trabalhando apenas a cabeça lateral e medial do tríceps. Como eu falei, façam com o banco, vocês vão deitar no chão da academia. Não peguei o banco, porque senão eu ia ter que trazer lá do outro lado até aqui, só pra fazer 3 repetições pro vídeo. Bom, com isso a gente consegue cobrir aqui tudo que tem de todos esses grupos musculares que eu falei, né? Então, tríceps, os flexores do cotovelo, flexores do punho, extensores do punho. Se quiser evoluir muito o teu shape de maneira natural, o link da consultoria vai estar aqui na descrição. Basta tu clicar ali, falar diretamente comigo no WhatsApp, tirar todas as tuas dúvidas e cair pra dentro do time, que vai ser um prazer poder te assessorar lá e dar todo o acompanhamento possível, beleza? É isso, não te esquece de deixar o teu like, se inscrever no canal, ativar o sininho, correr agora pra garantir a tua suplementação com o cupom Brunão lá no canal, no site da Growth. E se tu tiver alguma dúvida, deixa com a hashtag Braceta. Hashtag Braceta. E aí, todas as dúvidas... Não, não são todas. Mas a maioria das dúvidas com a hashtag Braceta vai ser respondida em algum vídeo de perguntas e respostas, que na segunda que vem eu vou gravar com o Filipão. Na real, a gente vai ter que gravar muita coisa semana que vem. Vai ter que gravar umas perguntas e respostas desses últimos vídeos. E teremos que gravar um treino de costas e posterior de coxa que eu vou estar devendo pro pessoal aqui. Mas é isso. Deixem suas dúvidas aí, que em algum vídeo de perguntas e respostas vai ser respondido. Uma coisa que eu acho que é relevante falar, que vocês pediram para eu falar nos vídeos anteriores sobre costas e sobre pernas, é do volume a ser trabalhado em cada um desses grupos musculares, tá? Realmente não tem como eu trazer aqui para vocês, tipo, ah, esse aqui é o volume que vocês vão trabalhar. Tem um vídeo só sobre volume aqui no canal. Então dá uma olhada nele, o Felipe vai deixar como sugestão aqui pra vocês. Cara, sendo bem sincero, é um dos vídeos mais completos que eu já vi na internet sobre volume de treino, tá? Eu destrinchei toda uma meta-análise, destrinchei ainda outros estudos, eu destrinchei todos os artigos dentro da meta-análise pra trazer uma visão mais concreta e sem nenhum tipo de viés ali pra vocês do que realmente vai ser um volume adequado pra tu trabalhar e como tu analisar realmente se tu tem que aumentar ou diminuir esse volume. Então assistam lá que tá bem completo. É aquele tipo de vídeo que, cara, se tu tiver que assistir tipo duas vezes pra fixar e entender tudo que eu falei, vale a pena, porque vai mudar bastante a forma como tu vai entender sobre tudo isso. Beijo, abraço, tchau, tchau.